Oh, rock in Rio. Gente, está começando mais um episódio do Difícil de Focar. E hoje, gente, a gente vai estar falando sobre beleza aqui no World Tour Rock in Rio, gente. Porque quem quer ir linda como eu, gente, vocês sabem, né? Que eu sempre vou muito bonita, muito arrumada, porque nesses eventos eu chamo muita atenção. E, gente, não podia chamar outras pessoas também que não chamassem atenção, como a Ana Cardoso e a Maíra Medeiros. Pode entrar! Oh, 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 oh. Oh, rock and Rio! Rock and Rio! Eu não canto bem com você, blogueirinha. Rock and Rio! Ai, que linda! Que nem você! Ai, tudo bom? Tudo bom, amiga! Na canape! Na canape, gente, aqui hoje com a gente! Que delícia! Pode sentar! Gente, que momento, né? Ai, tá podre de chique, hein? Ai, programa é, querida, tá mais podre do que chique aqui o programa, né, no caso. É, né? Do que fundo, assim, do fundo, né? É que não dá pra também se esperar muito do Multishow, né, gente? É. Ainda mais um projeto como Rock in Rio, que esse ano eu vou estar lá fazendo participação, né? Sou uma das convidadas do Rock in Rio pra estar lá. E eles não têm verba, nem pra estar lá, imagina pra fazer um programa pra mim, que eles não dão valor suficiente, né? Poxa. Mas não, eu gostei, tá limpinho, tá legal. Mas eu acho que você merecia mais, a Ná, que eu não falo muito com ela, também tá aqui hoje, ai, né? Tá feliz, vamos, tá contente. Vamos começar, né, fortalecer mais amizade, né? Me convidar mais pras coisas, uhum, né? Sim. Tá bom. Então vamos começar logo as perguntas, gente, que eu tenho que fazer? Vocês estão ansiosas? Então. Muito! Então vamos agora, gente, pro De Frente com Blogueirinha! Então, Maíra, eu te chamei aqui justamente, né, porque você é super fashion, você tem tudo a ver com música, música pop, sabe, música eletrônica, música de rock, né? Tenho. E, gente, você tem tudo a ver também com Rock in Rio. Você concorda com tudo isso que eu disse? Ai, amiga, eu concordo, porque o programa primeiro é seu. Se eu discordar, eu sei que você vai editar, né? Então, eu concordo, eu tenho tudo a ver mesmo, sabe? Eu me baseio muito na... Você se empolga pro Rock in Rio? Claro que você eu me empolgo. Você vai, já foi alguma já vez? Já fui. Sim. A primeira vez que eu fui foi o último Rock in Rio. Fui pra dar pinta, pra dar close. Vesti um look bem legal, quero que eu tinha condições na época, hoje me vestiria melhor? Talvez sim, mas foi super legal. E a Ná, eu chamei justamente porque eu sou uma blogueira boa, sou uma blogueira mãe, né? Eu, você, Nakanazi, nós somos mães, a gente tá querendo dar oportunidade para as blogueiras que hoje não estão mais em alta na mídia. Não sei se foi porque você pintou o cabelo, enfim. Isso aí já é um problema seu, não meu, sabe? Então eu vim realmente pra te chamar aqui pra esse programa, pra você estar dando também suas dicas, porque você já é blogueira velha, né? É, antiga. A blogueira de, né? Antiga de muito antiga. Tempo. Uhum. Né? Me conta da sua história. Você quer algum tipo de dica, assim, de maquiagem, de não. Look, alguma coisa específica? É sua história mesmo. Minha história. Minha história na internet. Uhum. Com o Rock in Rio? Uhum. Então, bom, Rock in Rio eu vou desde muito jovem, e seu assim. Você namora com Pelanza? Né? Calma, gente, mas é muitos assuntos na minha cabeça. Ai, vamos pular um pro legal. Ah, o Pelanza é ótimo. A gente tá muitos anos juntos, né? Desde o Rock in Rio? Desde antes da banda até. Não, do Rock in Rio a gente tava um pouco separado na época. O primeiro Rock in Rio deles, aqui um no Brasil, né? Você já foi no show do Pelanza? Lógico, eu amava. É que eu era muito pequenininha nessa época. Ah, sim. Você era jovem. Então já é velha, né? Não, eu era muito pequenininha, mas não tinha idade pra namorar ele. Você já namorava com ele na época que eu era pequena. Eu era esperta, né? Esperta, nossa. Vai cortar isso também, que eu não tá quero. Tá bom. Não levar fora do programa, não, tá? E o AirPods? AirPods. Ah, eu adorei esse acessório. Você não, só usa ele são agora, os brincos, né, são amiga? São sensações do momento. Esses brincos, assim, só rica tem, só né? Só gente rica só tem. Só gente rica. Esse brinquinho aí que tu tá não vale de ai, nada. Eu não usei meu AirPod. Na verdade, o AirPod é do meu namorado. Ele que usa aquele brinco. O Pelanza tem tudo, o né? O Pelanza tem tudo. Ele conseguiu amiga. Ficar rico, você? Ah, ele conseguiu, viu? É por isso que tu ficou famosa? Por causa do Pelanza? Por causa dele? É. Ah, pode ter sido um pouco, viu?
Aí, Maíra, tá vendo? Pois é, talvez eu tenha errado um pouco, né, na hora de escolher um boy pra mim. É. Quantas vezes vocês já foram no Rock in Rio? Ah, eu fui uma vez só. Não, eu fui duas vezes. Uma vez no Rock in Rio daqui do Rio de Janeiro e uma vez no Rock in Rio Lisboa. Fui obrigada igual a mim? Lá no Rock in Rio Lisboa. Nossa, verdade. Foi muito legal, verdade. Né? Ai, de Lisboa, fui obrigada igual a mim? Não, não. Eles me deram, mas eu fui porque eu quis. Assim, eu poderia falar não. É porque eu tenho um programa, né? E meu programa também vai passar lá, sabe? Vai ter telão enorme, vai ter vidro por todo lado, vidraçaria, sabe? Espelho. Chique. Que chique, amiga. Parabéns, hein? Aqui é só um esboço do programa, que vai estar em construção. Não sei se você entendeu, né? E, tipo, tem uma referência. Eu sou de referência, sabe? Entendi. Então tá tudo em construção. E você, Ana? Aqui no Brasil, já fui umas 3 vezes. Né, no Brasil, mas fora do Brasil, né, blogueirinha? Eu fui. Eu já fui mais 500 Lisboa, vezes. Ai, eu já fui mais 500. Eu não me engano, não sei se é Londres, mas eu lembro do show do Bruno Mars da Taylor Swift. Ai, foi lindo! Ai, foi a melhor coisa, gente. Eu fico emocionada só de ver. Foi lindo. Eu chipava muito eles dois, né? Eles eram, tipo, perfeito. Pra ser o né? casal. Ai, não aquele era. Casal incrível. Uhum. Ai, eu chipava. Na época, chipavam. Uhum. Olha, ficar lindo. Adorei a caneca, viu? Sim. O programa Multishow, parabéns. Poder levar pra casa? Pode, 50 centavos cada uma. Nossa, tá? Amiga, mas agora amei. Seu ingresso do Rock in Rio, tu pagou quanto? Em Londres. Eu ganhei porque fui trabalhando, porque no Brasil né? a gente não pode falar. Não, eu fui trabalhando da vez que eu fui fazendo pra lá. Fazendo o quê, né? Ai, trabalhando com várias marcas, né, blogueirinha, que é o que a gente faz. Tava lá, gravando websérie, tava eu, nossa, tava a Kéfera, tava a Madu Magalhães, a Tássia Coleia, todas as suas amigas. Que hoje em dia, né, cadê elas? Cadê elas hoje em dia? Né? Não tá mais cada aí. Cada uma tem a sua história, né? Ah, história, história. Programa grande, nessa proporção. Ah, tá, claro. É que você chegou também, reais. Você sabe, né? Que a sua chegada, é um nível, né? Você levou uma mudou balançada. Muita coisa. E mudou muita coisa a minha chegada, né? Abriram portas, né? Principalmente pra dar conta pra você, né? Nossa, pra mim, o que mudou assim, depois que eu cheguei? Agora tem uma comparação, né? Tipo, a blogueirinha faz isso, você não faz isso. Ah, é difícil, assim. Os jobs fica até de contratar os jobs, fala, mas a blogueirinha faz, você não vai. Nossa. Nossa, a última polêmica que eu fiz foi porque eu fiquei um mês sem usar fólio, né? A gente cresceu uma barba, uma pelugem aqui muito grande, muito, muito, você passa muito no grande. Corpo também, que agora eu seus passo stories, no corpo, né? Sim. Ai, que legal. Tô passando em tudo, gente. Que ó, legal. A fora tá aqui ligada aqui atrás, ó. A fora tá... Tá ligada aqui atrás, tá? Enquanto dá pra passar fora, eu tô passando fora em tudo que tá canto, gente. O que vocês recomendam, assim, de alimentação, de dieta pro Rock in Rio? Pras pessoas levarem, o que pode levar, o que não pode levar? Vai ter que levar coisas que são fechadas, industrializadas. Não vai poder levar, tipo, sei lá, uma marmitona de um arroz, um feijão, tá vendo, um omeletão, né? Não pode. Ó, eu gosto de levar sempre um amendoim, um salgadinho. Mas dá espinha, amendoim dá espinha. Pistache, mas eu então. Gosto. Pistache. Shiitake. Tá, um pacote de shiitake. Mas você tá preparada. Eu levo pacote de shiitake, pacote de aspargos é seco. Você sabe que aspargos dá um baita de gases, né? Você peida pra caramba. Mas a gente que faz academia... Isso, querida, por isso que eu tô sentindo. Tá precisando, né? Ai, querida, você tá me pelada. O que é isso que tá precisando? Ah, sim, ela tá precisando de estar em forma. Querida? Ela tá aparentando ser uma pessoa mais velha do que já é, desculpa. Tá. Tipo, olha, o que você acha como que eu tô hoje? Tirando por dentro, que só o médico sabe, só ele que vai saber também. Adorei a cor das pernas, tá incrível. Eu acho sim, ó, olha isso aqui, gente. Não sei pernas. Se vai estar focando, olha. Foca. Olha o colágeno, gente, que eu uso muito. Eu tô tentando levar... Calma, vai rasgar com sua unha. Ai, meu Deus. Unha feia, gente. Ai, querida, que inveja. Nossa, você vai fazer essa unha pra Rock in Rio, fiz né? Fiz ontem, tá? Você vai fazer essa unha pra Rock in Rio, deixa claro. Eu ver. Não sei se vai estar focando, gente, a unha da Ná. Ó... Aí tem que arrancar. Louca. Gente, eu fiz francesinha. Não sei se vai dar botando, ó. Eu não sei. Amiga, você sabe por quê? Perfeita. Você sabe de onde veio a unha francesinha? Eu da França. Sei. Então, as prostitutas francesas fizeram as francesinhas pra esconder a unha, a sujeira embaixo da unha, querida. É isso que você é isso fez que agora, fez? Gente. Olha o tipo de coisa que você traz pro meu programa, eu trago cultura, Maíra. Alguém Nossa. Tem que fazer esse papel, amiga. Que isso? Chamou o eu que e é mais cafona pra vocês? Francesinha ou unha de acrigel? Acrigel? Ai, o nome disso é acrigel? Gel. Acrigel, é acrigel. A minha não é acrílica, é ai, acrigel, gente, tá? Eu não sei o que é eu mais gosto dos dois. Eu gosto de tudo também. Bom Jovi ou de Ouro Preto?
Ai, o de Ouro Preto e aquele lindo piercing do umbigo que ele tem, gente. Que icônico, né? Ele tem piercing no umbigo de Ouro Preto? Tem, eu sabia disso, mas... Ele é igual a você, que não sabe a idade que tem. Com certeza, amiga, com certeza. Ele é aquela pessoa que, tipo, não se preocupa muito com o que os outros acham da idade dele. Ih, tá muita piadinha, Maíra. Gente, eu quero ver esse programa todo cortado, que eu não quero... Maíra me dando fora no meu programa, não, tá? Eu tô te dando fora! Eu, hein? Que coisa! Eu não tô te dando fora só porque você me chama pra gravar com você só quando tá com a Multishow, né? Porque no canal você não chama nunca. Yeah, eu também não. Não chamo mesmo, não. Eu também não. Mesmo, não. É, você fala que tá eu vendo? Não te chamei pro programa lá, pro Natal das youtubers. Vocês, ai, gente. Querida. Ai, tá. Ai, foi incrível aquele amigo secreto. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso, adorei aquele presente. Não, não. Foi maravilhoso. Não, e a gente ainda deu presentes assim, livres, né? Além da amiga, a gente deu pra todo mundo. Né? Era todo mundo rica. Ai, cuidado, essa louca! Levou susto. E, olha! Ai, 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 por isso que a mãe puxava teu cabelo quando era criança. É. Tá, que você é muito abusadinha, garota. É isso, a mãe. Seu cabelo, hein? Eu não tive mãe. Fui adotada. Voltando às amigas, vocês já pensaram no look do Rock in Rio? Ainda não. Você tem alguma sugestão? Ah, eu tenho. Eu vou de top. Top cropped? Não, top mesmo. Topzinho. Topzinho, top. Tá. Tipo, top. Topzera. Tá. Isso. Tá. Porque a moda dos anos 2000 tá muito em alta agora, né? Tá super. E eu sou em alta, então, e é tipo... só e é só o top que você vai, gata? A parte de baixo eu ainda tô pensando. Entendi. Que assim, eu sei que eu vou com a minha micropele, ó. A minha não, a sua pele tá linda. Tá ela linda, acentua né? Seu dourado, seu tom dourado. Gostou do meu sapatinho novo? Tá branquíssimo, né? Branquinho, que eu nem comprei pra vir pra cá. Nem foi pra rua ainda, né? Amei. Não, e nem vai também. Nem vai. Não, claro, eu não quero sujar ele. Interior. Pra usar em telas, em programas. Entendi. Nossa, você já fez programa? Tipo, de televisão, óbvio. Pelo amor de Deus, gente. Deixa eu gosto da não, mas a gente nem imaginou qual nem outro tipo de programa. Não, eu nunca tive meu próprio programa. Ah. Como você, né? Ainda não cheguei lá. Mas você lá. Já fez. Mas já participei de vários programas. De quem? A Eliana, Celso Portioli. Ah, nossa, um pior que outro. Luciana Gimene. Nossa, é um pior que outro, mas chega. E você, Maria? Ai, amiga, é Maíra, tá, o meu nome. Ah, desculpa. Eu já participei de vários programas também. Também do Celso Portioli, da Fátima Bernardes. Já fui bastante na Fátima várias vezes. Da Joel Bank, aqui na Multishow. Você foi? Eu fui convidada, você não foi, né? Mas quem tava lá mais? Olha, foram várias participantes, tá? Várias pessoas da Globo, né? Galera famosa. Ah, você foi a única que não foi. Então vamos agora pro próximo quadro, Rock in Rio Will Blow! Gente, a gente vai analisar alguns looks agora, tá bom? Tá. Dos looks, assim, mais comentados de Rock in Rio. Arrasou. Tô pronta. Vamos lá, vamos gente. Lá. Amei. Por gente, que você gostou? É a Rihanna, Bi. Esse show... Eu falei nesse assim, show. Mentira, você jura? Eu também tava. Ai, gente, ela tava tão maravilhosa com essa capa de chuva do Pica-Pau. Foi um show bem esperado. Pô, mas eu achei sem graça, sei lá. É, aquela mistura de... Brasil com Egito. Mais do mesmo pra mim. De chuva, de Pica-Pau, acho que é... Ah, mas um saco de lixo. Mas é que a Rihanna pode, gente. É isso que eu ia falar, gente. Ela a Rihanna pode, é muito né? Maravilhosa. Ah, não é isso. Só porque é a pessoa famosa, artista famosa. Não, é porque... Ela pode as coisas? Não, não é assim. Não, é que ela segura o look, sabe? Eu ia isso que eu ia falar. A Rihanna, ela tem um negócio dentro dela, querida, que você pode pôr qualquer roupa nela. Uma regatinha preta. Até essa sua aqui, se você tá usando, tá vai ficar linda ótima minha roupa nela. Hoje, olha. Vem com essa tá roupa linda. Nova, nunca usada antes. Eu achei que tá super recatada, inclusive. Tô, né? Tô. Vamos lá pro próximo, claro. Gente? Vamos. É Katy Perry? É a Katy Perry, na parte que ela canta Peacock. I wanna see your peacock. Eu não gostei. Dá pra traduzir I wanna see your peacock. Não gostei. Nossa, é muito desculpa. Bom. Eu não gostei. O que você achou que tá de errado, amiga? Olha, eu achei esse rabo de pavão dela muito feio, sabe? Parece que ela quer chamar atenção. É, eu acho que talvez tenha sido a intenção dela mesmo. Ela realmente queria parecer um pavão. Você iria com o look assim, é bem sua cara. Eu não uso penas nem plumas, mas iria. A não mas ser... pelos sim, que eu tô vendo daqui. Não, são naturais mesmo, é que eu pinto os meus pelos, amiga. Credo, Maíra, eu, ah, eu sou uma mulher moderna, não me depilo. Nossa, eu já vi esse body em algum lugar que você tá usando. Não sei, usando acho roupa que é a repetida. Vez. Tá usando roupa repetida, sim. Não, meu amor. Não, repetindo roupa, a Nath tá repetindo roupa. Ah, eu repito roupa. Ah, pro meu programa repete roupa. Ah, não, isso aqui ainda não usei publicamente, usei na vida, saí de jantarzinho, parece cinema. Parece pelo do boy essa roupa, sabe? É, tá grande, é, tava difícil escolher não uma roupa gostei, hoje. Não gostei, não. Foi época que se pegava a roupa do boy não, pra mas foi minha mãe que escolheu meu look de hoje, né? Porque era especial, aí ela me ajudou tá a escolher. Lindo, ai, obrigada. Eu gostei. Obrigada. Você. Próximo. Ah, essa é a Fergie. A Fergie. Não gostei também.
Ah, eu gostei. Eu adoro, adoro sapato um de cada cor, gente. Eu acho que eu já eu passou amei. A tendência disso. Foi mais de 2013. Ela tá com uma capa? Uma coisa meio... Ela tá com uma capa. Capa de pelo. E um body, assim... Cabelo feio. Nossa, o cabelo dela tava horrível, sei, gente, nessa apresentação. Feio, né? Foi nessa apresentação que ela se apresentou com a Pablo. Foi mesmo. É verdade, ela ignorou verdade. A Pablo tentou beijar ela no palco, ela não quis, falou, chega pra lá. Rolou, teve isso? Rolou esse bafão. Rolou, na apresentação de sua cara. Não lembro que a Pablo tentou beijar sabia ela. Que tinha não lembro, uma a tentativa de beijo. Tudo. Passada. Foi horrível. Ai, gente, isso que é momento. Show? Quem é essa, gente? É a Cláudia Leite, no momento ela dela. Tá pendurada. Que isso, gente? Sério? Foi um momento da vida dela que foi muito icônico, vamos ah, dizer ela assim, de ter né? A neném. Foi, ela acabou de ter a neném. Ela teve o neném nos Estados Unidos. Ai, se inspirou saudade. Na sua vida, ai, você não tem no Brasil. Nossa, tá com o pai, desde o Dia dos Pais. Ah, não, a Claudinha é sempre incrível, maravilhosa, radiante. Eu não acho. Ah, eu acho, tá? Ah, eu acho a roupa dela bem bonita. Quem é a... Beyoncé. É a Beyoncé? É. A Beyoncé. Ah, gente, né? Beyoncé mais do Beyoncé. Mesmo, ah, gente, macacão, mais do erra, mesmo, né? Mais do mesmo pra mim. Ai, bota, aí, bota esse macacão pra senhora ver se você dá esse show aí, linda. Passa até melhor que ela, tá? Ah, porque é? Foi o pose da foto. Entendi. Foi o ângulo. Pra mim, assim, a Beyoncé, pra mim, ela já deu, sabe? Eu acho que ela não inova desde Sweet Dreams. Nossa, quem é esse? Gente, o Axl Rose. Tá vendo? Tá vendo como é bom ser velha? Porque pra eu conheço, conheço esse ícone. Não dá pra ele, feio, nossa. Ah, esse, ele é um ícone, querida. Gente, por que o Pedro ícone? Ama. Ué, porque... Quem é Pedro? Meu namorado. O Pelu, né, que você falou Pelanza. Ah, tá. Nossa, eu já tava levando um susto aqui. Pedro, gente, calma aí, né? É já claro, todo mundo sabe gente. Pelanza. Ele é um gênio da música. É maravilhoso, Guns N' Roses. É. Toda uma Mascherita, geração. Mascherita. É outro Olha, cenário, né? Não, é um outro não, cenário. Se fosse falar, o mesmo, tá? Ia ser mais. Mim, eu sou super amiga da Anitta, prefiro a Anitta. E a Anitta tá tudo assim. Bem, tudo ótimo, tá? Mas enfim. A Anitta vai se apresentar esse ano. Gosta. A gente já viu mas ela, a gente já viu ela no Rock in Rio, né, amiga? Lá em Lisboa. Foi. Grande merda, gente. Meninas, agora vai começar um novo quadro, que é o VJ Blogueirinha. Ei. A gente tem que mostrar que a gente não é só mimo, que não é só é permuta, que não é só link na bio, sabe? A gente tem que mostrar outras coisas também, que a verdade. Gente tem potencial. Eu já tô mostrando, mas falta a Ana, gente. Ah, a Ana ainda não mostrou, né? Nossa, já mostrou, amiga. Não, assim, mesmo se a gente já tivesse mostrado, a gente já tá muito ofuscada, né? É verdade. Não, você já foi VJ? Eu só super, no meu quarto, VJ. Nos anos 90, sozinha, é, na fingindo. Vida, sim, né? Oficial. Na vida, nos não. Anos 90, você já foi VJ? De mentira no meu quarto, amiga. Ah, sim. Frente do espelho, VJ, eu até achava que, tipo, o Multishow não colocava essas coisas, né, gente? Porque a gente sabe que é da emissora concorrente, é. Né? Então vamos lá, gente. Eu vou dar aqui umas fichinhas pra vocês agora. Pra tá. Vocês fazerem que é VJ, entendeu? Tá. Não sonho pode imitar realizado. Ninguém, hein? Sonho realizado. Não pode imitar ninguém, ninguém, não ninguém, vou imitar ninguém, ninguém, tá, bom, gente? Pode deixar. Tá? Posso ir primeiro? Ai, não, amiga. Deixa eu ir primeiro pra poder te ensinar, tá? Ah, como é que tá se bom, faz? Tá. Coach vamos é lá? Coach, né? Põe um artista internacional pra mim. Anira! A gente ainda não sabe quais são as músicas que a Anira vai tocar no Rock in Rio. Se vazar, nossa, a gente não pode vazar, porque a Anitta só vai cantar as músicas do álbum dela global. E pra nossa sorte, Rock in Rio é aqui no Brasil mesmo, né? Porque se fosse no exterior, corria o risco da mala extraviar, não é, Anira? Eles fazem assim, VJ? E ela ia ligar pra companhia aérea e dizer: amor, dá um Google no meu nome. Mas enfim, a Anira tá bombando e vai fazer um show incrível. Só espero que ela pare de copiar os meus looks. É com você, Anira. Maravilhosa! Aí tem o delay, né? Tem que fazer sempre o delay, tá, gente? É, e tem que ficar sorrindo. Ainda mais se ela sabe que é multishow, né? Tem que ter delay. Vamos lá. Tá, entendi, tá. Quem vai passar a vergonha agora? E agora? Ai, vai eu, então, vai você, né? Você, amiga. Sempre... Deixa eu sentar no sofá, que ela ficou na minha frente, né? Ai, tô te ofuscando, né? Blogueirinha, desculpa. Ai, gente, que duro! Gente, não investiram nada mesmo! Viu como que é? Tá matar, gente! Caramba! É. Aqui é... Caraca! Você tá na pontinha, oh, você cai pra nossa, frente. Nossa, horrível! Oh. Gente! É. Viu? Ah, ainda bem que eu não sou convidada. O Drake é rapper, compositor, cantor, produtor, mas ele é famoso mesmo, gente, porque ele é ex-namorado de quem? Nada mais, nada menos que Rihanna, né, gente? Pra mim, sem sal. Ele parece... Achei meio sem sal, podia ser aí, mais... Calma aí, calma aí.
exibir mais um pouco. A gente achava que o Drake era um fofo, um querido, mas agora ele voltou a ser amigo do Chris Brown, gente. Falsiane, real, oficial. Aquele embuste que foi super abusivo. E gente, tóxico. Vocês falam isso, gente, no Rock in Rio? E tóxico, credo, com a Riri, ok? Então, gente, a gente cancelou o Drake. Tudo bom? Ai, melhor você sair. Não, ficou péssimo. Parece que você tá lendo. Mas eu tava lendo. Eu só tentando disfarçar. Mas... Senta aqui, vai, Maíra, vai. O programa não tem VT direto, gente, na câmera, tá fica super difícil, nervosa, cara. Maíra, ai, eu tô nervosa, tô nervosa. É um sonho, ai, né, suei. Blogueira? Tá suada? Suei. Valendo ação. Tá. E ação. Bon Jovi, apenas uma frase, né, gente, pra Bon Jovi que temos aqui, que é a seguinte frase que eu vou ler agora. Que, na verdade, é uma pergunta. Mentira. Eita, gente, pode começar de novo? Não, não pode. Vou começar de novo, dane-se. Eu tenho apenas uma frase pra falar pra John... Pra... Nossa, Maíra, tá nervosa mesmo! Da John Bond. Gente, peraí, calma, gente. Para você de rir é da cara coach, dela. Você não é coach? Tá dizendo que sou melhor. E não se olhe no espelho antes de sair de casa. Eu tenho apenas uma fucking frase pra falar sobre Bon Jovi, que na verdade é uma pergunta. Bem feita, ela quis pagar de que moderna, ano é né, hoje, de Bon Jovi, gente? De cool. Que ano é hoje? Bon Jovi era crush da minha tia e das minhas amigas, na verdade, por causa da minha idade. Mas deixa pra lá. Na época que nem existia a palavra crush. É que meu público é mais infantil mesmo, é mais a minha idade. Pra te não aturar te tem que ser criança não, vai. Mesmo. O pessoal falava... Pão! Será que é por isso que o Brad Pitt chama Brad Pitt? Porque naquela época ele era o nosso crush, era um pão, e pão em inglês é bread? Pode ser, não sei. Não, né, não. Mas enfim, a banda é de New Jersey e fica bem pertinho da onde a blogueirinha mora, né? Duas estações da casa da blogueirinha, sim, olha fica. Só, né? Você já viu o Bon Jovi lá? Então, o Bon Jovi ele não sai muito de casa porque ele já é bem velhinho, né? Então, assim, quem ah, faz é? Mais são os filhos dele que fazem as coisas pra ele. Ah, entendi. Eu casei na mesma igreja que ele, em Las Vegas. Deixaram por quê? Era só você pagar. Casar lá. Ah, tá. Eu tinha dinheiro. Foi vaquinha, mas eu fui. O Bon Jovi, gente, ele surgiu em 1983, na época que não existia celular, não existia YouTube, não existia ai, blogueiras, não existia publi, like, não existia nada. Ou seja, o mundo era muito, muito, muito chato. Um grande marasmo. E aí, o que aconteceu? Surgiu o Bon Jovi. Aí a galera se animou um pouquinho. Foi isso que aconteceu. Oh! Ai, que susto! Oh! Para com esse meu make aqui, que foi? Acabou? Você paga de coach e não vem me coachar? Parabéns, coachar. Parabéns. Seguinte, seguinte em frente pelos seus sonhos, seu caminho. Olhe para o lado. Tá, olha pro lado, olha pro lado. É nesse clima de descontração, gente, que a gente vai agora pro próximo quadro, Ícone Acessível! Gente, nesse quadro eu respondo perguntinhas de alguns fãs, tá? Vocês também respondem se tiver perguntas que normalmente não tem, porque eu não dou vez, tá? Então a gente vai lendo as minhas perguntas aí, como eu sou bem tá acessível. Bom. Deixa você responder como se fosse pra você. Tá bom, obrigada. Tá bom, Ná? Fechou. Uma perninha dela aqui. Vamos lá, gente. Vamos lá, primeira perguntinha. Quando você percebeu que se tornou a maior blogueira do Brasil? Olha, gente, uma pergunta incrível essa pergunta. Eu percebi quando eu já tava na mídia, né? Já tava na televisão, todo mundo já tava falando sobre a minha vida, né? Que assim, querendo ou não, eu sou uma figura exposta, né? Uhum. Então, assim, quando veio a explosão blogueirinha, todo mundo comentando, todo mundo me assistindo, Maíra, foi. Você, tudo comentando, né? Perguntando de onde... A gente, pelo menos eu e você, né? Na, que a gente é mais do ramo da beleza, a Maíra nem tanto. A gente percebeu muito que foi perguntando de onde eram nossas roupas, nossas joias, nossos sapatos. Você usa joias, não? Poucas, né? Eu gosto mais de bijuteria pra gente ter, poder, né? Ter várias opções. Tá, fala por você. Tá. Então, assim, eu fui eu mais... Eu tenho só AirPods. Já é uma grande coisa, já te deixa num patamar muito acima da Maíra. Então, assim, eu fui vendo conforme isso, sabe? Tipo, as pessoas iam perguntando muito. E elas perguntavam e me ameaçavam até, sabe? Se você não contar, eu deixo de te seguir. E é lógico que eu não quero passar por esse sofrimento, né? E você? Ah, eu posso responder? Ai, desculpa, eu falo muito, gente, desculpa, às vezes eu esqueço que eu não tô sendo entrevistada. Ai. Olha, eu comecei a perceber quando eu realmente comecei a montar o meu império junto com a minha mãe, né? A gente todo dia tem uma grande dedicação pela empresa, né? Pelos fãs, por tudo que a gente... Nossa, horrível isso aqui, gente, credo. Legal. É
isso. Do teu império. Uhum. Teu império, assim, mais ou menos hoje em dia, seu patrimônio, custa de quanto? Ah, isso não deixou em aberto, né, blogueirinha? Ah, isso deveria. São coisas muito internas, né? Não, né, não. Pablo ganha 120 mil. E você? Anitta, 250. Ah, por pode contar, gente, do Multishow, pode contar? Eu tô ganhando 300 mil por programa. Tá. Tá, por programa. Tá bom, você quis contar? Beleza. Não, você também tem que contar, eu contei. Não. Maíra também vai contar. Não, eu tenho contrato de confidencialidade. Com você mesmo, porque o negócio é teu? Exato, claro. Aí você mesmo fez o contrato pra você mesma. É isso aí. Pra confidenciar, que eu não posso contar. A minha sócia tá aqui, daí se eu quebro o contrato, eu que tenho que pagar pra ela, ai, entendeu? É, gente, a mãe, desculpa, mas é que a mãe dela tá aqui, se ela contar, puxa o cabelo dela, a gente já viu que essa parte tá bem repartida dela. É, não dá pra ficar mais careca, né, gente? Que eu... E você, Maria, quando que você percebeu de você? Que você já tava ficando famosa. Ah, eu percebi, amigo, quando as pessoas, elas começaram a me parar na rua, né? Uhum. Pra falar, tipo assim, ah, assisto você, coisa e tal. Foi pra aí, foi assim que eu percebi. Essa pra Maíra, no caso. Por que você não responde no Instagram? Não fico acordada até tarde assistindo seus vídeos à toa. Mas aí a pergunta é pra você. Não, foi pra você, essa foi pra você. Ah, essa foi pra mim? Essa, em específico, foi pra você. Não, eu acho difícil não responder alguém no Instagram pra falar... Na verdade, assim, eu acabo não respondendo porque chegam muitas DMs, que significa em inglês direct message, não sei se você sabe. DMs. DMs. E aí eu acabo não dando conta, né? Mas assim, eu sempre falo pras pessoas que se quiserem entrar em contato comigo, uma coisa muito importante, pra entrar em contato por e-mail, que com certeza eu leio. Já lá tem tempo, não tem? Não, eu gosto bastante de responder as directs. Agora tem até a opção de você deixar no geral, no principal ali do Instagram. E na lixeira? Não, não. Não, não tem a lixeira. É que não sou que mexo. Você tem muita lixeira? Tem um assistente pra isso. Eu tenho. Ah, então não é legal. Você que responde? Não é? Vamos para a próxima pergunta, vamos lá. Vocês já curtiram uma foto de um garoto sem ser seu namorado? Já. Foi para lá? Já. Foi para lá? Claro. Já. Ih, curtiu, Ná? Que isso? Não, já não. Curtiu foto da banda Cine? Fala a verdade, Ná. Fala a verdade, é sério. Já curtiu foto da banda Cine? Já. Do, é DH o nome dele? Já. Já curtiu foto do DH? Eles são amigos, não tem essa coisa de DH. Foi rápida, né? E do NX0? Já também. Aí o dia é um fofo. Gravei até um quadro do meu canal com ele recentemente. E a banda Glória, essa me conhece. Nossa amiga, essa amiga, tá raiz, sai, que raiz o quê, garota? Eu amiga, estudei. Você quase quebrou minha unha, cara. Sem querer, desculpa. Desculpa, eu sou coach, eu sei consertar unha também, ó. Entendi, isso é tudo. Eu faço. Multifunções. Tá. Então, gente, foi esse programa, nesse clima, assim, tão bom que a gente saiu, que delícia, né? Você gostou de estar aqui, Ná? Adorei. Obrigada pelo convite, eu parei minha agenda, né, pra gente estar juntas. E você, Maíra, gostou? Eu nunca tenho tempo de vir. Quando eu venho fazer um turnê aqui no Brasil, gente, eu passo um monte de coisa, vários sabe? Encontros, aí né? Agora eu tô aqui, entendeu? Fazendo um turnê no Brasil, fazendo meu programa. E Diva Depressão, veio já? Veio, aquela palhaçada de sempre, ah, gente. É. Os meninos não mudam, forçados, sabe? Sim. De todo mundo. Fala mal da gente, chato. Né? E quer fazer amizade. Ah, a senhora ameça essa língua pra falar dos meus amigos. Desculpa, Maria, nossa. Fala dos meus irmãos, desculpa, não. Desculpa, defende então, é. Defendo mesmo. Gente, esse foi mais um Difícil de Focar, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, gente. Curta o vídeo, tá? Toca lá no sininho pra vocês receberem todas as atualizações do programa. Porque assim, gente, vai ter sempre um programa melhor aqui pra vocês. Que ainda tem uma temporada incrível ainda pela frente. Gente, muito obrigada, Maíra, Ná, por terem vindo, obrigada, gente. Eu sei que você não faz nada que é mais fácil que a Maíra, tá? Muito obrigada, Maíra, que agora tá tarefadíssima, cheia de coisa, né, pra fazer. Caramba, né? Não tem coisa pra fazer. Tenho sim, tô atrasada. Gente, tá aí, gente, olha, isso aqui só foi uma provinha do que vocês vão ver no Rock in Rio, tá, gente? Que no Rock in Rio, sim, gente, vai ser castelo. Vai tá terminado. Vamos fazer tudo. Vai ter ao vivo? Nossa, live, é ao vivo. Como vai ser o babado? Gente, eu não sei não, tá? Não vou ficar prometendo, não. É ao vivo? Mas você vai estar ao vivo. É ao vivo, sim, vai estar ao vivo, até eu sei, estou sabendo dos bobagens. Vai estar naquela sala de vidro. Gente, eu vejo tudo na hora, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, gente. Tchau! Beijo! Não gostei da Ná. Não gostei da Ná. A Maíra, assim, até dá pra relevar. Não gosto, mas já tô acostumada a não gostar da Maíra. Agora, da Ná, eu não gostei, tá? Não quero mais ela no meu programa, não quero mais ela fazendo nada. Ah, não. Sinceramente, não gostei da Ná. Nakanase!